Salve, salve família, estamos começando mais um vídeo, tudo aqui. Acabei de fazer um trabalhinho aqui em Águas Claras, mano. Tô indo pra casa agora. Dia das Mães, a galera me chamou pra fazer um trabalho com drone aqui. Agora eu tô indo embora. Fica ligado aqui. Vamos lá. Vamos pra casa. Vou bater no fundo. Vou lá, mano. É isso aí, galera. Vamos indo pra casa. Ah, com a sensação de dever cumprido. Ficou massa o vídeo, galera. Gostei bastante. Foi trabalhoso, foi, né? Mas gostei, mano. Cheguei 8 horas, agora são 10 e alguma coisa. A gente produziu aí, ficou massa, mano. Vamos lá. Muito bom. Agora tô indo pra casa pra daqui a pouco voltar. É. Bota pra andar, né? Tô com fome. Rolou um lanche lá. Rolou café da manhã pras meninas. Rolou muita resenha, rolou entrega de brindes, rolou muita coisa, mano. E a gente gravou tudo aí. Vou mandar pro rapaz aí que me contratou pra fazer o vídeo, as fotos. Fiz algumas fotos, galera. Só fui contratado pra fazer vídeo, né? Mas fiz algumas fotos, mandei pra ele ali, ele gostou. Então provavelmente aí o vídeo vai gostar também. Ficou muito bom. Aqui é a BR-324, que liga aí Salvador, Feira de Santana. Eu acho que tem mais, né? Tem mais, passa de Feira de Santana, eu acho. 324. Agora até onde vai, eu não sei. Eu já fui até Feira por ela. Agora depois de Feira eu não fui, não. Por ela. Eu fui pela BA depois de Feira pra pegar ali. Foi pra pegar... Ah, não me lembro direito, galera. Que eu fui pra Conceição de Coité. E aí eu fui pela BR-304, peguei a Feira de Santana. E de lá não me lembro qual foram as estradas que eu peguei, né? Peguei, eu devo ter pego algumas BAs ali. Provavelmente. Mas a galera que sabe aí, mano, vai falar aí por onde é que eu passei. Galera, é porque eu não gravo muito. Tem um comentário mesmo aí que eu vi. Aí o cara fala assim, pô, mano. É. Imagem bonita. Gostei do conteúdo. Mas o narrador não conhece muito da sua própria cidade. Pô, mano, se eu for saber tudo que tem em minha cidade, velho. Eu não sei, não vou mentir. E eu sou mais memória fotográfica, velho. Tanto é que você pode me mostrar aqui, eu vejo às vezes o lugar no GPS, bato certinho, porque minha memória é fotográfica, entendeu? Não é pela rua, entendeu? Eu olho lá no GPS, olho no claro, pra ter certeza, olho o nome da rua, mas chegando lá no destino, eu vou mais pela,
posição mais ou menos onde eu vi no GPS. E aí eu me situo, velho. E eu não sou muito bom de gravar nome de pessoas, nome de lugares. Se você me falar que, por exemplo, aí eu vim fechar esse serviço aí, ele me falou o nome da moça, das duas moças que eu deveria procurar aí. E chegou ali na... ali na BR, ali na BR não, né? Na BR praticamente. E eu peguei, liguei pra ele, perguntei, ó, me fala aí o nome das pessoas que eu vou procurar lá, manda via zap, senão chega lá de... sem saber, né? Sem saber quem procurar. Que ele não estava lá, foi buscar o resto do pessoal. Então, ele me passou pelo WhatsApp, aí sim eu cheguei lá e aí eu pude me situar, me organizar tudo certinho pra poder começar a filmagem, né? Porque senão, não tava ferrado, filho. E eu não gravo mesmo. Não gravo mesmo. Aí eu cheguei pra gravar, mano. A galera da firma chegou em mim. Qual foi, gordinho? Tá filmando o que aí? Não, tô filmando evento, pá. Expliquei a ele, mostrei o drone a ele e tal. Cara, não, pode ficar tranquilo. Tá filmando aí, filmando só essa parte aqui, né? Eu falei, é, então pronto, fechou lá. Falei, ô, glória. Imagine, galera, os caras mal desce e me dá o arquivo aí. Pô, ia ferrar tudo, velho. Ia ferrar o trabalho todo, porque o pendrive tava tudo, né? Todas as filmagens estavam no pendrive, então a gente ia perder tudo, né? Eu ia perder tudo, né? Pendrive do que? Cartão de memória. Então eu ia perder tudo, né? Todo o arquivo gravado naquele dia eu ia perder. Mas aí, Deus é bom. Só fui só perguntar, mostrei a ele a gravação. Mas ele tranquilo. Aí eu, pô, não, então me fala aí onde é que eu posso filmar pra eu não filmar o lugar errado. Me fala logo aí, velho. Não, essa rua aqui toda você pode filmar de boa. Aí ele não dizia nem pra direita nem pra esquerda. Essa rua aqui, só o centro. Eu falei, então pronto. Aí voei baixinho ali, gravei a rua mesmo, pra onde eu fiz solicitação. Galera, todo voo de drone precisa de uma solicitação, né? Junto ao DCEA, né? Então faço solicitação pra poder voar. É, todo espaço aéreo é controlado pela aeronáutica. Não, é alguma coisa da... aeronáutica não, é defesa aérea, alguma coisa assim. Então, tá vendo que eu sou meio ruim de gravar nome de coisas? Então você quer DCEA, que eu sempre entro no site do DCEA pra poder comunicar o voo. Aí eu comuniquei o voo ali, como voo pra tirar fotos e gravar pequenos vídeos, a altura aí de 40 metros, 30 metros e distância, né, que eu ia voar, eu botei ali mais ou menos aí 70 metros para trás e para frente, e é exatamente isso que eu fiz. Eu botei 70 metros, eu tenho uma distância de 70 metros quadrados, né, para eu filmar. Então eu fiquei dentro desse padrão aí, e aí terminou tudo bem, graças a Deus. E aí pronto. Tudo certinho. Só não sei se eu vou poder colocar aqui pra vocês o vídeo. Não sei se eu vou poder colocar. Vou mandar pro pessoal lá. E acho que o melhor, o máximo que eu... mas que eu puder não divulgar esse vídeo aí, eu vou fazer. Porque nunca se sabe, né, galera? A gente divulga algo que não era pra ser divulgado. Se bem que eu não vi nada demais, né? Mas vai que, né? Com toda a cautela mesmo assim. Então, foi tudo tranquilo, graças a Deus. E agora papai tá voltando pra casa. Já estamos aqui na suburbana.
Vocês viram aí agora como tá fácil, né? Se deslocar da suburbana pra BR-324 ou da BR-324 pra suburbana. O caminho está mais curto. É, mais ágil, né? Pra você que mora na... Por exemplo, quem mora lá na... Em Paripe, Piripiri, né? Tem a... Ah, eu não vou acertar. Essa é Via Parafuso ou Estrada do Derba? Acho que é Estrada do Derba. Tem aquela estrada lá pra chegar na BR, né? Mas se o cara estiver vindo pra o centro, lá pro região do Iguatemi ali, o cara pega a suburbana toda, já pega aqui, já sai lá na... Já sai mais perto, né? Assim eu acho. Ou se tá errado também. Eu acho melhor. Ah, tô gravando agora com esse padrão aqui. Vamos ver se tudo dá certo. Então é isso, galera. Chegando aqui a mais ou menos uns 1000 metros de cada. Então é isso, vamos finalizar o vídeo aqui. Mas antes eu acho que vou lá na calçada depositar um dinheiro. Então é isso. Valeu, tchau, tchau. É nóis.